Aqui fazemos imagens da cadelinha motociclista. Esta cadelinha, desde muito nova, aprendeu a andar de moto com o seu dono, nosso querido amigo Hélio Cascabulho. E ela vai numa boa. Onde quer que o Hélio vá de moto, ela pula na garupa e segue viagem junto. Tudo bom, meu chefe? Qual o nome da cadelinha? Lisa. Lisa? Lisa. Ó, ela é lisa pra andar de moto, hein? Você já filmou uma vez aí? Filmei uma vez. Aqui. Manda pra mim. Vou mandar. Ô Hélio, qual a idade de Lisa? 9 anos. 9 anos. E ela, desde novinha, te acompanha na grupo da moto. É fumar, vem cá. Lisa, vem cá, sobe. Ó. Ah. Tem a focinheira. Tem a focinheira direitinho. A sensação que ela tem que tá presa aqui, entendeu? Ô Hélio, oi. Você sobe na moto e ela sobe atrás? Ela é automática, né? Quer ver? Vem cá. Ó. Ali, é só Hélio subir na moto que ela sobe atrás. Na expectativa de fazer mais um passeio pela cidade. Toma conta da moto, vigia, né? É isso aí. Ô Hélio, oi. Um forte abraço, obrigado. Até a próxima. Obrigado. Valeu.